Mas aí você começou. Quando você deu a ciência de que, peraí, gente, eu não sei nem entrar no banco. Como assim? Não sei nem pagar uma conta Não, direito. não. Na hora você falou, eu preciso tomar uma atitude, me posicionar como mulher. E não só como Mas eu já mulher, mas estava como. sem ele. Mas aí você já estava sem ele. Sem Quando você ele. caiu na real Isso mesmo. porque eu fui no banco, eu não sabia que o banco, a porta te para. Eu, pá! Falei, meu Deus. O que acontece? Não vai abrir, não? Ai, não. Então você tem que Entendi. esperar a outra pessoa sair, né? Aí Entendi. fecha a porta. É pra depois eu entrar. Calma, dona Andréia. Eu ficava assim. Falei, nossa, a porta é eletrônica. E uma coisa, Automática. não, e uma coisa tão simples. Mas eu nunca tinha ido no Não, banco. é isso É. quero te falar. Uma coisa tão simples e que você deixou de fazer por tantos anos, né? Agora, nesses 24 anos e que você ficou casada com ele, você tentou ter os seus filhos. Eu tive depois de 10 Depois anos. de 10 anos, porque ele não queria, foi exatamente Isso, isso. isso, isso. Ele não queria os filhos e você tentou por várias vezes, igual a tua mãe, né? Que tentou ter filho, uma filha também por tanto tempo. E você passou por esse mesmo processo. E quando ele, você falava, eu quero ter filhos e ele não, te doía isso. Sim. É porque eu nunca tive filhos. Ele machucou isso. Nas palavras, machucava muito mais. Machucava, em termos, né? Mas assim, eu ficava triste. Né? Entendi. Porque existe vários jeitos, né? Várias maneiras de falar. Mas eu sempre persisti. Eu falei assim: eu não teria filhos se não tivesse como ter. Mas como de repente o Pelé apresentou o Dr. Roger, corta. O doutor Roger Abdelmacer. Você É, chegou a fazer tratamento Não, com foi ele. com ele dois Foi com anos. ele, 2 anos. É. Mas você foi abusada por ele? Não, não, Não. não, Ele não. fez o tratamento certinho. Fez Você não certinho. notou nada de estranho. Não, nada, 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 nada. Aí quando apresentou o médico, aí eu falei assim, Carlos, tem jeito. Né? Aí foi aquele sufoco para ter, eu não quero ter. Eu acho que ele tinha medo. Não Entendi. sei, na cabeça dele, ele pensou assim: eu estou com 64, não, é 63 anos. Os pais dele faltou aos 63 anos. Então eu acho que ele ficou nisso, né? Mas depois de muito tempo, ele aceitou.